uma a cada 5 crianças sofrem abuso sexual. Somente um a cada 10 casos é relatado. A faixa etária de maior risco é entre 5 a 12 anos. Em 2014, no Espírito Santo, foram 386 casos registrados, pelo menos um caso por dia. . 87% dos abusos ocorrem dentro da família ou entre pessoas da convivência da criança. Os principais abusadores são pais, padrastos, tios, avós, primos e amigos da família. O abuso não depende de idade, classe social, cultura e sexo. Não seja cúmplice. Denuncie. Disque 100.